Boa noite, amigos. Estamos abrindo nossa cadeira cativa nesta noite de terça-feira, noite de Série B e de decisão na Série B. Brasil de Pelotas, amigo Ferrari, amigo Vecchio, amigo Maurício, se ganhar, estará fora da possibilidade de cair para a Série C. E o Juventude, o contrário. Se não ganhar, Jesus empacota. Jesus leva, chamando já está. O Juventude está teimando em não aceitar o chamado. E não aceitar o chamado de Jesus, às vezes, é só uma transferência. Primeira vez, Jesus grita, Ferrari, e ele se faz de surdo. Na segunda vez, ele dá uma entonada na voz, né? Cumprida um pouco mais. Ferrari. Na terceira. Vai, não é, ô Vecchio? Geralmente é. Juventude. O Juventude tá fazendo força. Boa noite, Reco. Boa noite. Tu ainda tem raiva do Juventude, daquela época da Toca Verde? Né? Não tenho raiva de ninguém, nem do Grêmio, que é adversário do Inter. Eu cuido da minha sardinha, sou colorado. Não começa a mentir cedo. Eu tenho raiva, um único time, dois times no Brasil. Um é o Corinthians, esse sim eu tenho raiva, como colorado. E todo bom colorado deve ter. E o segundo não é do time, é do dirigente, que é o Eurico Miranda, no Vasco, que agora até está com um problema de saúde, etc. Mas aí não é do Vasco, que eu respeito a instituição Vasco. Vitória, tu passa livre. Né? Passo, tia, eu tô. A minha preocupação é assim, o Internacional, a minha quesilha é com o Corinthians. Né? O resto, eu deixo passar, entendeu? São problemas sazonais. Não, eu não entendi. Tu tem raiva do Vasco e do Corinthians? Não, do Vasco não. Eu tenho raiva do Eurico Miranda. Do Eurico Miranda. Eu acho que o Eurico Miranda, agora, por doença, ele foi afastado. Mas ele deveria ter sido banido do futebol há muito tempo, porque ele é o contraponto de um bom dirigente. Até que ele durou muito, e essas crises que o Vasco passa aí ainda são heranças da gestão vetusta. O senhor foi campeão da América. Mas de que maneira foi campeão? É aquela coisa, o cara foi rico e roubou, tu acha que é normal. O cara é milionário, tem que saber a origem da grana, tem que saber a origem do título. Não adianta que ele rouba umas fases. Não, esse tempo aí do Maluf passou. E o Vitória? Tenho raiva nenhuma do Vitória, acho que o Vitória fez o papel dele, quem não fez fomos nós. Né? Eu acho que não adianta culpar. Pega o jogo aí agora do último jogo do Inter. Né? Tá todo mundo dizendo, foi pênalti, não foi? Olha, confesso que eu fiquei em dúvida se não pegou na pontinha da chuteira do Rossi, ele vinha embalado, e quem jogou futebol, eu não joguei, mas fui na várzea. Se quiser, dá pra marcar. Um toquezinho naquela velocidade atira o cara. É que nem o sujeito quando sopa a cabeça, é um toquezinho, desloca. Então, hoje, Vecchio, o próprio Odair disse: olha, eu conversei com o Rossi no vestiário e ele disse: eu senti um toque. Tá bom, mas aí. E aí, o Odair disse. Ele disse mais, ele: olha, no jogo do campo, se eu sou o árbitro de campo, eu marco o pênalti. Mas é lógico. Se eu tô no VAR, eu não marco o pênalti. Aí é a diferença. Isso aí o Diego Real também disse. É uma boa saída. Quem marcou o pênalti foi o cara de trás. É. Sim. O movimento que o cara faz, a câmera pega, ele faz assim. Sim, isso não aconteceu. Que existiu um empurrão. Assim não. Como não aconteceu também, não, a favor, contra o Inter no outro jogo, tá tudo certo. Mas que não foi pênalti. Mas foi uma ilusão de ótica. Marinho contra o Bahia. Marinho contra o Bahia. Eu acho que é um pouco diferente. Eu acho que é um pouco diferente no jogo do... Cara, pênalti tem pros dois lados, o certo e o errado. Não é o caso que eu tô falando. Eu sou da filosofia do Carlos Simon. Eu sei que alguns gremistas têm erisipela quando se fala no Carlos Simon. Motivos temos, né? Não, não sei. O Grêmio ganhou 7 gauchões com o Carlos Simon apitando. Perdeu 2. Sabe o que eu digo no lance do Marinho? É. No lance do Marinho, existe o puxão no ombro. A gente não tem como medir se esse puxão é forte, se é fraco. Eu não sei. Eu olhando na TV, eu não acho que foi pênalti o lance do Marinho. Eu acho que não foi pênalti o lance do Marinho. Mas neste lance não existe contato. É diferente. Não existe contato. Agora, só o Carlos Simon. A frase do Carlos Simon, pra mim, essa é a melhor que tem. Aliás, nesse lance também foi a melhor definição. Mas a frase do Carlos Simon é: pênalti tem que ser muito pênalti. Isso. E nesse lance aí, eu fui ver domingo de noite Marcília, Gaciba, Sálvio, já tinha ouvido o Diego Real e tal. Mas, bom, já estou abastecido. Carlos Simon, quem larga primeiro o braço é ele. É o Rossi. É, mas daí também está olhando em câmera lenta, né? É mais fácil assim, né? Mas eu olho mais pelas pernas do Rossi. Ah, tu olhou pras pernas? Ele larga as pernas, cara.
É verdade. É frouxo. Não, mas eu acho que ele levou um toquezinho. Perna. Porque a velocidade dele era muito maior que a do defensor, então. Ele leva um toquezinho e qualquer toque sutil naquela velocidade ali deslocaria. Eu acho que pegou no bico da chuteira. Não, e daqui a pouco é aquela coisa, o contato, ok, existiu, mas e foi o suficiente para derrubar ou não? Eu não vi, é né? Isso que define se é pênalti ou não. Eu não vi nem contato nesse lance. Eu acho que não foi pênalti. Como no outro que deram contra o Inter, que não foi pênalti também. Cara, eles estão errando demais. Agora, o Atlético Paranaense querer pregar moral de cuecas, né? Meter a mão no Bahia dentro de Salvador, porque com VAR e tudo. Mas tem pra tudo que é lado. A banca paga e recebe. Esse Atlético Paranaense periga virar campeão da Copa do Sul-Americano, o maior título da história deles depois do Campeonato Brasileiro de 2001. Com certeza. Então, aí, dizendo que não dá pra confiar em ninguém. Nem o Inter precisava ter feito aquela gritaria toda, mas... E com o técnico, quando assumiu, foi uma gritaria também geral, né? Porque o atual técnico do Atlético Paranaense... Era do Veranópolis. É. Ele é bagéense ou santamariense? Santamariense. Treinou o Bagé. É, isso aí. Ele é santamariense e treinou o Bagé. Ele é bom treinador. Tava todo é mundo de nariz torcido. Mas não trabalhou nas divisões de base do Grêmio? Sim, trabalhou. Trabalhou, sabe, pro Veranópolis. Depois, quando o Grêmio tava para contratar treinador para transição, foi conversado com ele, mas ele já tinha acerto com o Atlético Paranaense, com valor até bem maior que o nosso. E ele, no final das contas, ele fez uma boa escolha, né? Ele foi para treinar o Sub-23, o lembra? Atlético ganha e o dali estadual. Ele subiu, ele enxergava. Sim, ele... mas daí o Guardiola dos Pobres lá caiu. É, exatamente. Guardiola dos Pobres, não é o Gordiola, é o Fernando Diniz. É, o Guardiola não, o Diniz. Dos Pobres. Tem o Gordiola, tem o Guardiola dos Pobres e tem o Guardiola. E se a gente lembrar, o Thiago... No... Fernando Diniz é o Guardiola dos Pobres. Na passagem pelo Veranópolis, ele sempre fez bons regionais, cara. Dá uma olhada. É. É, não, mas ele tá surpreendendo, ele é da nova safra. Claro, ele tem muito é que provar. Grande surpresa. Já tá com o olho de fusca pra cima do cara. Não, não tô, eu não, mas... até não gostei das declarações dele, porque eu acho que depois do jogo ele até que foi bem, mas um dia ou dois depois de entrevistado ele já tem uma soberba nele ali, coisa e tal, eu acho que ele já tá precisando ser enquadrado. Acho que na hora do jogo ali, até que ele, de cabeça quente, ele foi menos mal do que depois de cabeça fria. Ele tá indo pelo patrão. Não, tem o cara que já chamou o Inter de inconfiável, que o Internacional desista. Não, mas aí, Rec, essa história, essa bronca com o Inter envolve o acordo com o Sport Interativo. Porque o Inter e o Santos roeram a corda. Mas como o Inter porque e o Santos... Atlético Paranaense, Coritiba e todos os demais clubes que assinaram com o Sport Interativo estavam Santos. Em um acordo de que não aceitariam a cláusula de redução da Globo. O Santos foi lá e assinou, o Intra foi lá e assinou. É por isso, a história surge daí. O não ser confiável, é porque existia uma negociação nessa problema, linha. Então. Tanto que assim, o Atlético Paranaense cogita, e os outros, os demais clubes que seguem com o Sport Interativo, cogitam acionar judicialmente Santos e Inter porque fecharam com a Globo em detrimento do contrato com o Sport Interativo. Mas tu concorda então, que... é muito maior do que só o jogo. Tu concorda do que cada clube tem que procurar o que é melhor para seu clube, né? Claro. Não sei não, também tem que olhar o outro lado da moeda. Pense bem, esses direitos de transmissão aí, né? A televisão que detém o monopólio, assim dizer, tem um monopólio. É. Ela conseguiu um mérito que os clubes são incapazes de reverter, que é a questão do naming rights no estádio. Eles se negam a pronunciar o name rights do estádio porque não ganharam dinheiro para isso. E inviabilizaram um grande negócio dos que clubes. Ela vendeu, eu, se eu fosse presidente do clube, eu ia dizer, eu só vou assinar com vocês se vocês chamarem o meu estádio pelo nome que eu vendi. Não pelo que vocês querem. Porque eles querem grana em cima de empresas que já botaram 35, 40 milhões de dólares para dar um nome para um clube, para um estádio. Não. Por exemplo, quem é que sabe o nome da arena do Atlético Paranaense? Quanto é que custou aquilo? Não, mas agora ela não tem nome. Sim, mas os caras pularam fora, fizeram um acordo, era Kyocera. Era Kyocera. Nunca chamaram de arena Kyocera. Aí os caras foram embora. Então, hoje os clubes brasileiros não podem procurar uma empresa e vender o nome. Tá, mas o Internacional não tinha outro caminho a seguir, ele e o Santos e o Palmeiras. Claro. Os caras não têm mais o canal, rapaz. Queriam transmitir. Mas, o jogo abriu o jogo na hora da transmissão, uma várzea. Querem transmitir em canal alternativo que ninguém nem sabe acessar. Rec, esse não é o problema. O problema é que esses clubes queriam negociar em bloco para todos terem vantagens perante a Globo. Se a Globo não negocia em bloco com esses clubes, ela não teria direito de transmitir metade do campeonato. E esses clubes assinaram simplesmente por ver o seu lado.
Como sempre. E são os maiores times, no caso, clubes, claro. Na verdade. Agora, a Globo vai ter problema em assinar ou não com o Atlético Paranaense? Ah, vai. Com o Coritiba? Ah, claro. O Coritiba não, que tá na Série B. Mas o Atlético Paranaense vai. E o Fortaleza não... acho que fechou com o Esporte Interativo também, né? É, vai ter problema. E se não assinar com o Atlético Paranaense, não transmite o jogo de lá, né? E pode virar não, decisão. Não pode transmitir nenhum dos dois jogos. Nenhum dos dois. Nenhum dos dois. Ainda nem vão. Mas o que... O Inter, que o Internacional não pode se medir mesmo com o Atlético Paranaense e Coritiba. Senão vai começar a nivelar por baixo. Mas, se mediu com o Palmeiras e com o Santos. E o Palmeiras, inclusive, não sei se já rompeu, vai romper o contrato com o Sport Interativo, que já ia pagar mais do que pagaria para Inter e Santos. Quer dizer, para aí. É muita distorção. Mas é que a bronca deles não é com assinar com a Globo, é de chegar em uma reunião, eu converso com o Rec, vamos fazer de tal forma. A gente combina uma forma e chegou lá, eu assino por fora e... Eles queriam assinar todos juntos. O que eu acertei contigo. É, marcou lá. Isso é o que eles argumentam. Por isso a bronca do Petralha. Tu quer dizer que, de novo, o Internacional fez cacaca no contrato? Não. O pau que tomou o Vitório Pífero, que afundou o clube, que destruiu, que não sei o que, o contrato foi um horror. Agora o Internacional está brigando com os parceiros? O Inter está brigando com os parceiros porque o Inter aceitou a multa que a Globo impôs de 20% em cima do contrato. O Atlético Paranaense não queria concordar com essa multa. O Coritiba não queria concordar, o Fortaleza não queria concordar. O Santos concordou. E o Inter fechou. O Inter aceitou receber a menos. Está dizendo que o Inter se borrou, é isso? Não, com medo da Globo, porque a Globo é um monstro, né? Se meter com ela, daqui a pouco... O Inter garantiu o seu fluxo de caixa, mas provavelmente deve ter acertado uma coisa com o Atlético Paranaense, os demais clubes, e fez outra. Essa é a bronca do Atlético. Ah, mas o provavelmente aí já é meio... É, se quebrou a unidade, porque a força desse pessoal era Santos e era Inter até então. Claro. Se os dois saíram, acabou a força. Saiu indo pro aí... Aí vai dizer que o Curitiba e o Atlético Paranaense... Nós vamos ter que perguntar sobre essa trairagem, se é que outro... Se eles fizeram isso... Eu amanhã já vou levantar isso aí lá na Rádio Grenal, já estamos levantando agora aqui. Se eles fizeram isso, eles fizeram o que o Flamengo e o Corinthians gostam de fazer com o resto dos clubes. É. Exatamente. Não, o Santos puxou a fila, é bom deixar claro. O primeiro que assinou com a Globo foi o Santos. Depois o Inter assinou para 19/20 os demais contratos com a TV Globo. Amanhã eu vou tentar entrevistar esse... Petralha. Fala com o Petralha, com o Mauro Ousman, que é do marketing lá do Atlético. Algum deles vai te dar um caminho. Ah, não, mas isso aí... Tem notícia boa aí, hein, velho? Não. Sabe a verdade, né? Porque senão daqui a pouco tu começa a tomar um rumo aí, começa a defender o indefensável. É certo, tá certo, Rec? A diferença entre o fofoqueiro e o jornalista vai atrás da informação. Ah, é. O fofoqueiro já sai. Não, já sai. Já sai achando que tá abafando. O fofoqueiro nem ouviu e criou a história. Já acho que tá abafando. É isso aí. Eu acho que o Atlético Paranaense tem razão, mas tudo bem. É contra o Inter pra ti, então tem razão, né? Só pra entender. Internacional e Santos já romperam com o Esporte Interativo. Não, Internacional e Santos já assinaram com a Globo as demais plataformas e tentam romper com o Esporte Interativo via judicial. Os outros clubes queriam, em um conjunto, todos... 19/20 já romperam, já assinaram as outras plataformas. 19/20 o Inter já vendeu o pay-per-view, já vendeu TV aberta, já vendeu todos os demais direitos. Só falta o canal fechado. Só o canal fechado que ainda está com o Esporte Interativo. E os outros clubes que fecharam com o Esporte Interativo queriam, juntos todos, negociar com a Globo para não aceitar a cláusula de barreira de 20% ou 30% do valor dos demais contratos. O que acontece? A Globo está pagando valores hipotéticos. Para o Grêmio, 10 milhões de reais. Para o Inter, vai pagar 8, porque tem uma cláusula de 20%, porque na outra plataforma fechou com outro clube, com outra emissora. Está magoadinho. Está magoadinho e vai punir os clubes. Quer dizer, se os clubes mantivessem unidos, quer dizer, praticamente não ia ter transmissão, porque Santos, Inter, Atlético Paranaense, Curitiba... E agora não, o Fortaleza não vai subir. Não, mas aí o seguinte... Ia ter que ter um acordo. Como é que vai fazer para transmitir? Porque esses times vão jogar todas as rodadas. E aí, se eles assinaram com um e não assinaram com outro, não transmite. Essa a de... zenha sempre, sempre a zenha. E de volta... Essa de clubes unidos é uma piada que não vai acontecer nunca. É. Não. Teve uma época no Clube dos 13, teve uma determinada união. Teve durante um tempo. Mas com disparidade dos valores já. Queixas. Mas essas regras agora são discutíveis também, né? Essas cláusulas móveis aí, torcida, média de público, etc. Hoje até citei o Ferrari pela manhã, quando a gente fazia teses em cima
do esquema do Bressan, que ia ser afastado, que não jogaria mais no Grêmio. Quero lamentar quem propagou essa notícia. Quem é que passou cachorro na imprensa ou se foi incompetência da própria imprensa? Eu quero lamentar profundamente. Sorte que o Ferrari me salvou. Diz, olha, ninguém vai torrar o Bressan, ele não será torrado, ele vai jogar no Grêmio e espera que vai ser logo. Foi hoje, hein? Porque não tem motivo para acontecer isso, né, Rec? Treinou hoje, né? Treinou normal. Agora, se ele vai jogar, se ele vai ser escalado, aí é a parte técnica que vai decidir. Mas ele é funcionário do clube? Funcionário do clube, um baita profissional. Cara, olha depois do jogo, depois, olhando hoje, uma semana depois, a bola estoura na mão do Bressan, mas aconteceram outros erros no jogo. Então não tem para crucificar. O Everton podia ter matado o jogo. O Everton podia ter matado. Agora, no final do ano, se for decidido que ele daqui a pouco pode ser vendido, emprestado, bom, daí já é outro problema. Mas o Grêmio tirar um atleta, um cara que é do grupo, nem o grupo aceita isso. Olha que Ferrari, tu anda muito estressado. Eu vou apresentar para ti agora a tua solução. Para ti, para o Beck e para o Maurício, que está com muito. Tá bom. É o paraíso. Simplesmente é o paraíso. Prestem atenção. Praia Lagoa Cortada, um empreendimento único que se destaca pela arquitetura, paisagismo e o planejamento urbano, valorizando a qualidade de vida e oportunizando investimento imobiliário em uma região de natureza preservada, entre o mar e a lagoa. Uma praia com monitoramento à distância e local 24 horas, garantindo segurança e tranquilidade. Terrenos urbanizados, prontos para construir no que há de melhor no litoral sul de Santa Catarina. Infraestrutura completa, dotada de uma ampla área de lazer, com quadra de tênis, futebol 7, cancha de bocha, praça, parque infantil e espaço para caminhar e pedalar. O Caminho dos Girassóis e a Ilha do Chafariz sugerem um convite para contemplar momentos de relaxamento e prazer. Os serviços de restaurante à beira-mar e o pub noturno com shows ao vivo complementam o conforto e as opções de lazer e entretenimento aos finais de semana. Praia Lagoa Cortada. Entre o mar e a lagoa, a natureza encontra você. Maravilha. Não sei se o Bruno está... Aí tá aí os estão aí os telefones. Ó. Já pode ligar agora e reserva o seu lugar no paraíso. Entre o mar e a lagoa, um clube a céu aberto, casas maravilhosas, dá para deixar a chave na porta da casa. Aliás, muita gente desistiu do nosso litoral, da nossa capital, e está morando lá na Praia de Gaivotas. É a primeira praia de Santa Catarina. É a primeira praia. Sensacional. E tem tudo. Eu já vi um jogo ali que eu sou campeão, Bosch. Não é? Foi dizendo que é campeão de bocha que o nariz cresceu um pouquinho. Não. Aí eu tô falando com propriedade. Tu pega as bolas? Não, é tranquilo. Aqui, já vou fazer uma demonstração de como é que se joga a bocha. Aqui, ainda dava uma puxadinha na calça, assim. Aqui. Categoria. E aqui pra bater aqui, assim. Aqui. Tá saindo a pra cana. Bochar. Aí. É. Pra bochar, cara. Isso aí é. Sabe que esse tipo de praia é uma praia particular. É particular. Tem 1.000, 2.000 casas, tudo fechado, tudo bonito, cercado por um lado pelo mar, por outro pela lagoa. Muito bonito. Nosso amigo João Laíre. Aliás, o João Laíre hoje me fez uma tese. O João Laíre foi o procurador do Norberto, do Aloysio, lá atrás. Né? Pois nos enriqueceu, né? E aí foi fazer outros empreendimentos e tal. Não é que desistiu do futebol, ainda é amigo dos caras, né? Narciso, Maidec. E ele me fez uma tese hoje que dá para o cara pensar bastante. Se o Arthur tivesse ficado até dezembro, o Grêmio não seria campeão da América, campeão da Copa do Brasil, quem sabe até campeão do mundo. Ele ganhou 10 milhões a mais e...
podia não ter ganho nada, não ter ganho nada e ainda perder a venda do Arthur. Aí que eu argumentei. Foi aí que eu argumentei, Vecchio e Ferrari e Maurício. E os caras não iam desistir. Daí, aí me contra... Aí me contraditou o João Laíris. Tá, mas eles já tinham pago o dinheiro adiantado? 4. 4 milhões de euros. Iam perder 4. Será que iam perder? Eu sabe como será que o Grêmio não ia vender até mais caro? Porque ó, o Arthur é titular do Barcelona. Mas depois que ele meteu 5 há poucos dias no Real Madrid, tá com um cartaz assim, ó. Vocês acham que eles iam perder o Arthur? Eu parto de um princípio em tudo, não é nem no futebol. Do ser a partícula portuguesa. Quando eu acho que o cara não fez alguma coisa, eu digo, por que aquele cara não fez? Cara, não fez por algum motivo. Porque não vão partir do princípio que o cara é burro quem tá fazendo. Não, ainda mais o presidente, presidente. Uma... Entendeu? Quem negociou... Algum e tem, motivo e tem teve, o lado cara. Do jogador. O jogador, claro, 6 meses antes de fechar o contrato, já estava com a camisa do Barcelona. É, exatamente. Tem muitas coisas aí no meio aí. Era necessário sair. Acho que não. Claro que o Arthur é craque, né? Então ele faz falta. Mas. E outra coisa, o Arthur de hoje do Barcelona não é o Arthur da época da negociação. Hoje o Barcelona não abriria a mão, mas antes poderia abrir a qualquer exatamente, momento. Exatamente, cara. Hoje eles enchem a boca para falar do Arthur. Né? Porque ele se bancou com o futebol dele. Nós aqui estamos acostumados a vê-lo em grandes exibições. Eles agora, nada o Barcelona não. Ele não dizia nada até então. Tu lembra que, vamos emprestar ele, sim, no primeiro momento era essa conversa. E a gente não pode esquecer que o primeiro semestre do Arthur aqui no Grêmio não foi a maravilha que está sendo agora nesse segundo semestre do Barcelona. Sim, ele estava voltando de lesão. Sim, aí o Grêmio recuperou bem ele foi fazer sucesso no Barcelona. Ele estava jogando. Tem razão. Ele estava jogando deslocado. Quando ele estava bem prontinho, ele foi pra... Por uma mixaria de 100 milhões de reais. Não, um pouquinho mais. Mais, é. Pouquinho este mais. Sim, 100 milhões de reais. É? Este sim. O outro daqui a pouco pode sair por qual mais. Qual outro? Qual outro? O outro. Rodrigo Donato. Por que não? Não vai perguntar quem é, né? Reencontrou o futebol dele. É? Reencontrou o futebol dele, o Dourado. Não sei se ele tivesse mal. Havido com o Arthur, a hecatombe que houve esse ano, e que houve com o Dourado em 2015, que acabou de dizer que os caras iam desistir. Cara, eu não... O futebol é resultadista. O Dourado fosse campeão da América, tinha ido por um dinheiro. Eu, sinceramente... Aliás, agora o procurador é Gilmar Veloz. Dei essa notícia hoje pela manhã lá na Rádio Grenal. Agora acho que a velocidade acho vai aumentar. Acho o Dourado um bom jogador, mas acho que ele tá longe desse. Eu acho que o futebol Dourado é um jogador 5. Ele é volante, ele é 5. Ele não passa da linha da bola. Ele não tem um comparar bom ele com o Arthur hoje. Né, que o Dourado não, teve outro uma estilo. Fase. Ele outro teve estilo, uma fase Jorge. De Dourado. Não tô comparando. O sujeito, quando era chamado de Dourado, é porque era muito ruim. O Dourado teve uma fase de Dourado. Mas não tô comparando com o Arthur. São outros. Mas é um grande jogador. E ele tá reencontrando a segurança que, naquela campanha mal sucedida do Inter, que nos levou ao rebaixamento, ele perdeu a confiança. Não. E ele é um jogador que precisa estar com confiança para arriscar mais, né? Eu mas acho é um que grande jogador. Eu e acho o esquema está favorecendo ele também, é um esquema que funciona. Eu acho ele jogador do passe curto. Eu não acho ele ruim, estou dizendo que eu acho ele bom. Mas ele extra classe, eu não acho ele. Sinceramente. Os caras queriam me matar quando eu disse que o Edenilson seria lateral direito do Grêmio e o Rodrigo Dourado seria o volante do Grêmio. Em algum momento, né? Porque tudo vai mudando. Né? Claro, vai mudando. É? Agora, Dourado. O Maicon dá muito mais casamento do que Maicon com o Cícero. Ah, mas daí se tu bota Michel e Maicon... O Michel não jogou nada contra o River aqui. Comprometeu. Não viu a cor da bola. Não. Lá ele se superou. Tava voltando de lesão. Aí nós temos que entrar assim... O Michel ficou parado muito tempo. Mas jogou bem lá. O Michel não jogou nada contra o River. Mas... Cara, o Dourado ia ser titular da Olimpíada. O meio-campo não fez uma boa partida. Ia ser com a medalha de ouro. O Grêmio, o meio-campo do Grêmio não fez uma... O Grêmio se propôs a quê? Joga a bola no centroavante, adianta as linhas e vai para a segunda bola. Mas nessa linha, Ferrari, dessa colocação do REC, se o Dourado estivesse na situação física que está hoje no Inter, no Grêmio, disputando vaga com o Michel... Pro jogo com o River, jogaria o Dourado. Ah, bom, claro, né? Porque o outro tá... O outro tá voltando de lesão. Parado. O que eu tô dizendo é o seguinte, eu não acho o Dourado ruim. O que eu acho, sem sacanagem, que ele não vai passar... Por exemplo, assim, ó, o Fernando, quando foi vendido pelo Grêmio, como volante, foi vendido por quanto, tu lembra? 10, 12, 8. O Wallace também. O Wallace também, eu acho que é esse patamar de volante. O Arthur foi um valor que... Quem pensava nisso, cara?
Não. Vamos combinar, ninguém pensava. Mas a tese não é esdrúxula. Com o que nós vimos dos adversários do Grêmio com o Arthur Dávila. Ah, tu diz dele jogar... claro, não. Mas o Arthur joga em qual time o Arthur não joga, cara? Tá no Barcelona, como é que falou? Mesmo em má fase, como o Maurício tá... Ah, não, ele, em má fase ele é bom igual. Eu disse em má fase. Gente, que não tava jogando nada. Não, eu falei que o primeiro semestre dele não foi nada perto do segundo semestre. Ele começou com a lesão do tornozelo, né? Ele começou a jogar em março. É. Eu tive essa conversa com o presidente Bolzan, com o Romildinho, na praia, num churrasco. Estávamos comendo um churrasco lá. Quem bancou com o Romildinho? A carne? Quem bancou foi o Vieira da Cunha, o Vieirinho, conselheiro do Inter. Mas com o Romildinho e o Neto? Amigo, não, com o Romildinho e o Bolzan. O Romildo Júnior. Eles são cunhados, né? A esposa do Vieira é a Luciane Bolzan. Isso, né? E nós somos amigos de longa data, Luciane e coisa e tal. E o Romildo estava sentado, pô, velho, que aí coisa e tal. E aí, fora aquela pegação, tipo, é uma brincadeira sutil, educada. Eu disse pra ele, Romildo, tem uma coisa que é inegável no teu time. Tu tens um jogador do Barcelona no teu plantel. Como assim, meu amigo? O Arthur já é do Barcelona, tá comprado. Só falta fechar as malas e o Grêmio liberar. Quantos times brasileiros tem no plantel um jogador do Barcelona que vai fardar no Barcelona? Eu disse pra ele na praia. Primeiro semestre, pode perguntar pra ele. Bom, aí o cara vai embora, não vai fazer falta? Claro que vai, né? Claro que faz. É só que o Grêmio, pior do que isso, o Grêmio foi com uma decisão contra o River e o Grêmio não tinha em campo. E aí, jogadores que estavam no Grêmio. Kahneman, Luê e Everton. Luê e Everton talvez sejam os dois melhores jogadores do Grêmio. Esses caras não vão fazer falta? Vão fazer falta. O Everton, sim. Pô, cara. Né, meu? Não, o Luan tá numa fase. Tudo bem, mas ele é aquele jogador que ele... Tu espera algo dele, isso que eu quero te dizer. Mas, por mas mais o cara que... fica com teia de aranha esperando, às vezes, porque... pode ser. Ele joga quatro mal e uma boa, e aí ele se banca. Mas aí o Luan é craque. Não, mas o Luan, o histórico dele é jogar as que precisa. Lá no Real Madrid... Ele não tocou na bola. Onde é que tá ele no Mundial? Alguém viu o Luan escalado? Sabe por que ele não tocou na bola? Quero saber se vira ele escalado. Eu tive que conferir, porque eu não vi ele jogar. Ele era o único... Ele amarelou? Que jogava... Não, cara. Ele era o único jogador que jogava com bola lá. O Michael não jogou. O Arthur não jogou. O que que o Real Madrid fez? Porra, marcou o Luan. E lá eles marcam, entendeu? Tá certo que não é fácil jogar com o Modric, com o Cristiano Ronaldo. Essa meia dúzia, meia boca. E essa é a diferença. Tony Cross. Essa é a diferença e a afirmação aí do Arthur. Aí tinha o meio no banco ali. A diferença e a afirmação do Arthur é quando ele deixa de jogar contra adversários mais fáceis, que é o que nós temos no Brasil, e mantém o mesmo futebol. Vai lá e joga. Tony Cross, Modric e afins. Isso mesmo. Esse é o salto de qualidade do Arthur hoje? Não, no primeiro jogo dele ele acerta um chute fora da área que ele não fez, acho que nunca na história do Grêmio. Ferrari, treinamento. Ferrari e Vecchio. Uma coisa que tem me irritado nos últimos dias. Porque quem trabalha com dinheiro sabe que dinheiro não aceita desaforo. Esse negócio, pega e manda uns 10 embora, mas isso acaba com o clube. O Grêmio fez isso em 2014, que era a única saída... porque era um janeiro morto, que não tinha Libertadores da América, tinha aquelas fases iniciais da Libertadores da América, da Copa do Brasil. Mas quem é que quer mandar 10 embora? Não, só o que se ouve que tem que mandar. Tem que do Grêmio ou do Inter? Do Grêmio. Vamos ficar só escutando. É terra arrasada. Não, isso não vai acontecer. Aqui, ó. Já mas vai renovar o elenco. Bressan, Léo Moura, Marcelo Oliveira. Já ouvi até uns querendo mandar o Maicon. Cícero. Jael. Vamos pensar o seguinte, todos os Ramiro, anos, quantos jogadores novos neste ano, vamos falar do Grêmio, nem do Douglas. Inter, o Grêmio recebeu, quantos jogadores novos o Grêmio recebeu em 2018? Novos de contratações? De chegada, que chegou no grupo. Dá pra se falar num 6 ou 7, certo? Não, vamos até lá. Mais. O Grêmio recebeu esse ano, vamos lá. Na lateral direita recebeu o Madison. Madison. E o Capixaba à esquerda. Na esquerda o Capixaba. É. Na zaga recebeu o Paulo Miranda. Volante, acho que não teve nenhum. Volante, esse ano não. Aí Alisson. Recebe Alisson, Tony Talisson. Anderson. O Tassiano. Tassiano. Então isso vai acontecer. Recebeu de novo. O Marinho. Recebeu o André. Isso é normal, cara. São oito. A renovação de um grupo ela vai acontecer ao natural. Alguns vão sair. Agora, isso aí não existe. Ah, mas e os que encerram? Cícero, Jael, Douglas. Aí a gente tem que aguardar um pouco. Léo Moura. Só aí já dá quatro. Aí, eu acho que... Tá, o cargo do departamento de futebol, vamos esperar. Eu ousaria chutar desses aí, só fica o Jael.
Será que Cícero fica o Jael? Não aprovou. O Rafael Moura. Depende do Renato. Se ficar o Renato, fica com todos. Bom, aí... Mas acho que o Grêmio... Eu não saberia dizer, então não vou falar. Só não é o, é o Léo Moura. O Rafael Moura... Já... Não, é o Léo Moura. É, Léo Moura. O Léo Moura. O Rafael Moura tá batendo pênalti lá no América Mineiro, lá. Fez um gol, chutou um tufo de grama lá. Não sei como é que não quebrou o pé. Então, assim, o Léo Moura não fica. O Jael fica. O Douglas, eu acho que só se fosse... em homenagem ao passado dele, mais ou menos o que o Inter fez há pouco tempo atrás aí com o Índio. Tá, mas daí deixa eu perguntar uma coisa. O Índio renovou mais, né? Eu escutei o gerente, a gente escuta tudo, né? O gerente de futebol do Inter, e ele disse que o lateral direito ali, o Zeca, ele precisa de uma pré-temporada porque ele ficou 8 meses parado. O Douglas ficou 1 ano e meio parado. Mas qual é a idade do Douglas, qual é a idade do Zeca? Por isso que eu quero dizer. Tá vendo a minha comparação? O Douglas tem que ir pro Criciúma, pegar o homem aquele do supermercado, não sei se é ele que manda, aí pegar uma grana daquele homem. Fica lá de astro, né? É? Lá já tem o Marquinho, já. É, eu acho que o Douglas tem grandes contribuições, pô, o cara que jogou muita bola, sempre foi muito jogador e menos atleta, isso é uma realidade. Isso é uma realidade. Tudo que ele não foi, foi ser atleta. Agora, jogador de bola, ele é de sobra. Se ele fosse atleta, tá na seleção brasileira. Com o futebol que ele tem. Com o futebol que tem. O problema dele é que ele não quer ser atleta. Chegou a ser convocado pelo Mano Menezes. Ele joga uma bola... Jogou contra a Argentina, perdeu 2 bolas no meio-campo. Ali o Mano mostrou um pouquinho dele. O cara perdeu uma bola e ficou ocupado pelo resto da vida. Foi. Mas uma deu gol. Uma deu gol. Então acho que ele vai agora, o prazo... O tempo dele... Não fala mal do Mano, que segundo um colega nosso, ele tá desembarcando aí. Ah, é? Pra treinar o Inter? Já comprou o sítio e tudo. Não, no Grêmio. Ah, é? Vai substituir o Renato Portaluppi, que iria treinar a seleção uruguaia. Eu vi, cara. É. Tá. Os caras são criativos, né? Sim, olha, cara. O microfone aceita essas coisas, né? O Twitter também. Teses mirabolantes. Né? Teses e teses, né, cara? Isso aí no futebol, mas tem... Eu gosto do Mano Menezes como técnico. Eu gosto, mas eu gosto do Mano como treinador. Não gosto do estilo que o Mano joga. O Mano é um treinador que joga... Atrás, por uma bola. 6-0. Tipo o Grêmio contra o River, lá e cá. Tipo, mas lá, o Grêmio foi muito bem, cara. Não. O Rec, olha só. Eu elogiei e não vou voltar. Tá, mas... E aqui o Grêmio foi pragmático. Ele não dá nem pra criticar o Grêmio aqui. Porque o Grêmio tava jogando a moda argentina no time. Aqui até os 37, depois, sabe que junta ali pra chorar? Puta merda. É. Se tivesse feito isso. É. Aí nós estamos conversando e um cara... Eu não me lembro quem falou. O Everton fez a diagonal certa, entrou a bola. Se o Everton mata o jogo, a tese era o quê? Estão pulando até agora. Não, nós já estávamos nos preparando para o jogo de sábado. É, inclusive eu também estava. É, mas é aí que vem aquela história do Galhardo, né? O Galhardo estava na casa mata lá e o que, que aconteceu? O Grêmio ganhou. É, isso ali é... Então, querer dizer que se o Galhardo não tivesse dado instrução... Mas não o é Grêmio que... Agarra, não, não, ele tava. Não, não é o problema de dar instrução, não. Fazer coisinha na cabeça dos outros é que não pode. Ele veio aqui e fez coisinha na cabeça da imprensa, do Grêmio, mas futebol, uma coisa não é... Não é, eu vou te falar. Eu acho que essa influência toda também não... Ele lá, professor... Agora, tá escrito no regulamento que não pode. Eu olhei um artigo lá que falava jogador, né? Barra falava... treinador. Não vi esse barra treinador. Ah, não tem, tem, eu vi. Não, é que tem, tem esse artigo. 7,5. Só que aí, esse artigo, alguns argumentam, e eu ouvi juristas falando sobre isso, que esse artigo ele está fazendo referência a uma situação absolutamente improvável de um jogador que acumula a função de técnico. Que se ele for punido como jogador, ele não pode ficar na casa-mata como técnico. Ou seja, né, Maurício? Advogado, né? Porque advogado, tu já viu como é que advogado faz? Distorce. Ele lê uma lei e diz assim, não, só um pouquinho, mas e essa vírgula aqui? Cara, não é essa vírgula tá mal colocada. Não é o advogado que faz isso. Cara. O direito é que tem 2 bibliotecas. O que não pode, acho que pode. Pela conveniência, tu pega o livro do lado de ti. Vamos fazer um intervalo e aí vamos projetar os jogos do final de semana. O Grêmio podendo contar com os seus melhores jogadores de volta e o Internacional tendo todos à disposição, inclusive o glorioso Jonathan Alves. Joga contra o Ceará. E ontem, nas horas vagas, perdeu para o Sport Recife, ressuscitou o Sport Recife, está a 1 ponto do Sport e está a 3 da zona do perigo ali, o Ceará. E se ganhar, praticamente escapa se ganhar do Inter, né? da Série B. Já voltamos.
Estamos de volta com o Cadeira Cativa. Estamos discutindo aqui no intervalo comercial onde é que o Renato vai ganhar o salário que ele ganha no Grêmio hoje. Time carioca só tem um para pagar, que é o Flamengo. Time paulista só tem um para pagar, que é o Palmeiras, já tem técnico. Tem Filipão. Time mineiro só tem um para pagar, que é o Cruzeiro, já tem o Mano. Onde é que ele vai ganhar no Brasil? Acho que o Corinthians não paga? Não. Eu acho que o Corinthians paga, não, porque não paga. O Corinthians tem que pagar o estádio antes. O Corinthians está fazendo, Renato não vai treinar em São Paulo. Campanha de Série B, o treinador está com as guias do seguro-desemprego batida. O que eu escuto falar do Corinthians, eu não tenho informação nenhuma, mas eu escuto falar do Corinthians que o presidente do Corinthians entende que qualquer um é treinador. É. Ele entende, ele falou isso, entendeu? Eu não estou dizendo que o Osmar Loss seja qualquer um. Não, também mas ele não. Já colocou dois principiantes. Isso ele que eu quero dizer. Colocou o Osmar Loss e o Jair Ventura. Não, eu entendi o que tu quisesse dizer. É que ele acha que o cara é, exatamente. Funciona. Ele tinha colocado o Carrilho e deu certo. Quem é o Carrilho? Era assessor do Tite. Não, mas daqui a pouco ele e pode... Nem foi ele. Foi antes dele. Então... Mas daqui a pouco ele vai manter esse pensamento... Porque ele vai analisar o Corinthians do Carille e o Corinthians agora. Qual que é a diferença? É grupo? Hoje não tem grupo. Hoje pode colocar o Guardiola que não tem grupo. Porque treinador não é milagroso, né, cara? Olha aqui, ó, o Maurício, estão falando de ti. Opa. Oi, Rec. Bama, que imprensa morrinha. Não tenho o que discutir. Quando é pênalti pro Inter, vocês ficam discutindo a semana toda. O juiz acabou. Acabou, deu. Já era assim como o Grêmio, né? Tu entendeu que a bronca é pra mim porque me chamou de murrinha, é isso? É isso. Sendo de murrinha, tu, que já, tudo bem. Murrinha, no caso, era o Maurício. É isso. Tu já entendeu era... que era pra mim pelo ele murrinha. Tá dizendo aqui, já era pro Grêmio também na Liberta. Bola pra frente, o Inter é vice do Brasileirão. Aí dizendo aqui, tu deu pau no Helman pela substituição do Damião. Eu e a torcida do Inter que vai, homem. Então, vamos lá. Em outro canal, o repórter disse que estava prevista a substituição. Sim, o Helman esclareceu no final. Só uma coisa, por isso que o Helman... É o técnico e tu é jornalista. E por isso que o Odair Helman gosta muito de mim e me escolheu como jornalista para vir no primeiro programa quando assumiu como técnico. Vê o seu peto de charquetas. Aí. Tem certeza que o murrinho era para mim. Claro, não tinha dúvida. Ele deu um pau em mim, mas no começo era para ti. Era para mim, tá bom. E, o Beto de charqueadas e o João... Eles me dão pau todos os dias em dois prefixos, na televisão e na rádio. Começa não, de manhã, vou até a noite. Vou até a noite. Ferro e ferro e ferro. Às vezes eles te dão pau. É até engraçado. Tu não sabe por quê, mas ele sabe. É. Eu critiquei o Odair, depois elogiei. Eu elogiei logo. E ainda quando o Atlético estava ganhando. Disse, olha, melhorou o Inter com o Elton Silva e tal. Mas e aí? Mas aí cruzou três bolas para ajudar e não tinha quem concluísse. E o Inter arrumou um pênalti no final, né, Beto? Acho que tu contava com o juiz também, né? Pra poder mandar esse recado aqui. E se tava combinado, não avisaram o Damião, né? É. Faltou avisar o não, Damião. Não, o Damião se irritou. Saiu bravo. A torcida vaiou, só o Beto que fosse. Mas é uma troca... Errada. Dá pra entender, porque o Damião vinha parado, não vinha? Tipo, tu perder a referência, não vinha parado. Não, ele tava perdendo o jogo. Não, tava 0-0, tomou um gol logo depois. E o castigo veio a galope. Quanto tempo fazia que o Damião não jogava? Ele tinha tido uma lesão muscular? É. Não, parei, eu acho que já tava 1-0, velho. Quando ele tirou o Damião? Eu acho que já tava 1-0 quando ele tirou o Damião. Eu não sei. Foi 2-3 minutos depois. Eu não olho o jogo do Inter. Que mentira. 2-3 minutos. Que mentira, hein? Eu não olho o jogo do Inter. Será que eu tô tão enganado assim, cara? É, não, tava... Não, vou pro time, mas... A minha impressão é que ele mexeu pra dar velocidade pra empatar o jogo. Não, eu não... É, eu não sei. Eu tenho quase certeza que foi 2-3 minutos depois. Vamos buscar aqui, vou buscar. Eu não tenho. Boa tarde, noite, Rec. Os azuis precisam entender agora para ti, Ferradeira, que o futebol não gira em torno do Grêmio. A única coisa que eles conseguiram foi provar que o treinador do River precisou apenas de um rádio e 10 minutos no intervalo para provar que é melhor que o cara da estátua. Um abraço. Leandro, um abraço, do Guaíba. Um abraço também, mas para mim gira em torno do Grêmio. Entendeu? O que eu posso fazer? Olha aqui, diz que o Inter está na fase de grupos da Libertadores e tem time por aí, que eu suspeito que seja o Grêmio, que tem que remar ainda para isso. Tá certo? Então vou te dar uma dica agora. Quando é verdade, a gente não discute. Leandro de Guaíba. No jogo. Domingo, o Grêmio vai estar junto com o São Paulo. É uma chance. Uma boa tendência. Não, na verdade, passa do São Paulo. Não. Não, junto em pontos, mas passa nos critérios. Ah, nos critérios? Ah, tu acha que o São Paulo empata? 5-8 ou 5-8. Ah, entendi.
Wellington Silva entra na vaga de Leandro Damião aos 14 do segundo tempo. O gol foi, o gol foi aos 18. 18. É. O Grêmio joga com o Vasco aqui, o São Paulo... Eu achei que ele tinha mexido pra... Não, não. Não, mas ele queria uma movimentação maior. Não deu nada certo com o Damião. Eu até um pouco, eu brinquei com o Beto Charqueadas, um pouco ele tem razão. Com o Damião, o seio do Damião não estava funcionando. Ele botou o Wellington Silva e melhorou. Melhorou. Mesmo quando o Wellington Silva cruzava, ele não tinha ninguém para concluir. Demorou um pouquinho para engrenar. O Wellington Silva fez um mexe-mexe legal ali. E, aliás, acho que aí confirmou a contratação dele. Diga, Ferreira. São Paulo joga com quem? Corinthians. Fora de casa. Pela tabela, né? Na Arena. Olha, nós somos capazes de passar um pontinho. Tá na hora do Corinthians ganhar de alguém, não, né, não, cara? Não, não tem como o Corinthians ganhar. Então vai posição. Dar empate. Olha, empate é luxo. O Corinthians tá muito ruim. Tá mal, é? E o Corinthians negocia empate. Negociou com o Inter. Sim. Negocia dentro de campo. O treinador do São Paulo é aquele treinador que tu acha que vai dar e nunca dá, né? Tu já viu? Eu não sei se é impressão minha, mas no último jogo de São Paulo com o Flamengo, nos 25 minutos do segundo tempo, o São Paulo estava de meia arreada. Também será achei. Que é o mesmo preparador, aquele que ele trouxe pro Inter? É. É o mesmo cara? O preparador cara, tá lá, só, então... só que não foi ele que fez a pré-temporada, né? Ele entrou no meio da temporada. Não tem gado, aos 25 minutos o Flamengo tomou conta do jogo e assim, acabou o São Paulo. E assim era com o Atlético também ano passado. É o preparador. Mas no caso do São Paulo, a queda do São Paulo é quando o Everton se lesiona, né? Quando ele perde o Everton, o time entra numa descendente, mais até do que a parte física, eu acho. Mas ele não... O Maurício, tudo bem, mas ele tem o mesmo defeito que ele tinha no Inter e que ele teve no Atlético, cara. Ele só joga pra frente. O que me parece, assim, pelo menos. Valentim Carteiro tá mandando me avisar que o Dourado vale 100 milhões. Obrigado, Valentim. Eu tinha até me esquecido desse troço. Que bom falamos, que ele te avisou. Faz só 15 minutos que nós falamos. Mas 100 milhões hoje é merreca, hein? Se o Dourado em vez de ser vendido 100 milhões, nós estamos ralados, cara. Não, estamos não. Eu acredito que ele pode ser vendido. Porque não. Claro, o REC vai passar uns 3 anos falando isso. O Vinícius. Mas se vingar, tá certo. O Vinícius não saiu das fraldas 180 milhões. O Rodrigo com Y? Rodrigo com Y, 175, 180 milhões. E a variação de... Nem foram campeões da Olimpíada. O Rodrigo. A variação de um para o outro é apenas na cotação do euro, porque em euro saíram pelo mesmo valor. Mas esse dinheiro já entrou nos caixas do Santos, por exemplo? Devagar, mas o Santos tá devagar. Mas já assinaram. Cheio de dificuldade que tá o Santos, cadê esse dinheiro? Mas isso aí será que esse valor fecha, não, cara? O Arthur, 130 milhões. Sim. É que pode ser isso também. Pode ser que muita parte não seja do Santos. Não, eu nem sei se o Inter vende por 100 milhões. Um monte de gente mandada. Não, acho que não deveria vender. Eu acho que não. Obrigado a vender. Claro que não. Cara, tá classificando o Inter para Libertadores claro, da América. Claro, isso aí. Dinheiro não aceita desaforo. Vem 100 milhões... Não. Vem 60. Cinquentinha já vai. Não. Tem problema. 15 milhões de euros dá, 60 não dá. Tem problema. Mas o presidente Pífero disse que rejeitou 13 pelo Sacha. O Santos vai receber do Aquela Rodrigo... Aquela época tinha muito fantasma. Do Rodrigo, o Santos recebe 40 milhões de euros, 80% do valor da multa que era de 50 milhões de euros. Vecchio, já tinha encomendado aí. Hoje é, ele estava já de olho ali no Forman, né? Tudo bem, senhores? Boa noite, Maurício. Vé que emagreceu agora. Emagreceu agora com mais formento. Olha aí. Não, tá. Tá se garantindo. Verão tá chegando, né? Tá certo? E boa noite a você que nos assiste aqui no Cadeira Cativa nesta noite de terça-feira. Meu amigo, meu papo é com você que anda extremamente cansado, profundamente desanimado, altamente estressado, desmotivado, não aguenta aquela pressão o dia todo do chefe, sabe, Rec? Aquele bafinho na nuca o dia todo para você bater as suas metas, cumprir seus objetivos. Ou você que é um empreendedor, que é um empresário, que é dono do seu negócio, mas também está correndo cada vez mais,
não tem mais horário sequer determinado para fazer as suas atividades, porque realmente a correria tem sido intensa. Você que trabalha viajando, trabalha na estrada, no trânsito, sabe que é cada vez mais estressante, e esse alto nível de estresse acaba atrapalhando toda a sua vida, inclusive a sua vida sexual. E por isso que eu sempre enfatizo aqui no Cadeira Cativa aquele dado que realmente é alarmante, que é a realidade hoje brasileira e também aqui no nosso estado, mais de 52% dos homens estão sofrendo com problemas de ereção. Seja a impotência sexual, você que está falhando na hora H, ou você que está indo rápido demais, está se frustrando e também decepcionando a patroa com a ejaculação precoce. Meu amigo, chega de sofrimento. A gente está de volta aqui hoje para que você possa ter mais uma oportunidade de resgatar a sua qualidade de vida e o seu alto desempenho sexual. E para isso, a nossa dica é o Formen, a vitamina do homem. É um produto que é campeão de vendas, faz o maior sucesso, é genuinamente gaúcho e é 100% natural. Deixa acontecer naturalmente, meu amigo. Não é um remédio, não é um mero estimulante sexual. Isso quer dizer que não tem efeito colateral nem contraindicação. O senhor aí que toma remédio para pressão, por exemplo, tem algum problema cardíaco, pode ficar tranquilo, pode tomar tranquilamente Formen, porque o Formen só vai fazer bem. Você vai tomar todos os dias, ele vai revigorar o seu organismo, vai revitalizar o seu corpo, a sua mente, vai ajudar no reequilíbrio hormonal para combater o cansaço, a fadiga, o desânimo, a indisposição e, consequentemente, a impotência sexual e a ejaculação precoce. Para homens dos 30 até os 90 anos, é só você tomar uma atitude e tem que ser agora. Estamos ao vivo, 7h53 da noite, horário de verão. Você pode e deve ligar agora no 0800-646-0505. A ligação é gratuita, o seu número vai ficar registrado e amanhã, quarta-feira pela manhã, uma consultora querida, competente, especializada, vai retornar a ligação, vai tirar todas as suas dúvidas. E você aí mesmo que está nos vendo aqui no Cadeira Cativa, seja gremistão, seja um coloradaço, vai adquirir Formen com baita desconto exclusivo, com uma promoção realmente incrível, imperdível, uma condição de pagamento extremamente facilitada e a nossa entrega é rápida e discreta em todo o Rio Grande do Sul. 0800-646-0505 para você voltar a ser aquele artilheiro da vida e ficar na boa com a patroa. Formen, a vitamina do homem, senhor Luiz Carlos. É isso aí, todo mundo com Formen. 0800-646-0505. Não perca a oportunidade de melhorar o seu desempenho. O Internacional, pronto para jogar uma Libertadores da América com esse elenco que tem, com Paolo Guerreiro, com o Richelli, mantendo o Elton Silva, ou não está pronto? Não, eu acho que ainda não, né? Eu acho que uma Libertadores precisa de um algo mais, que o Internacional terá, evidentemente, com a pessoa do Paolo Guerreiro, mas não sabemos de que forma o Paolo Guerreiro vai retornar, né? Então, primeiro, se mantida a punição dele, ele vai se apresentar só em janeiro, já está muito em cima para a gente cobrar uma solução através dele. Em janeiro ou em abril? Mantida a punição dele, ele só pode começar a treinar em abril. No final de março. É, é 45 condição. Dias antes não do... Ele não vai estar pronto para jogar Libertadores. Ele vai estar pronto do meio do ano em diante, né? Vai estar pronto para os matas da Libertadores. Exatamente. Então o Internacional tem que buscar soluções mais efetivas. E aí? O Damião. Damião desmentiu hoje que teria pedido já um caminhão para ficar no Internacional. Ele e o Prats. E já andou um bizu aí de que a primeira reunião assustou a direção do Internacional. Eles negam com veemência. Olha, eu acho que o Damião, ele só se encontra no Internacional. Então ele tem que fazer uma autocrítica, né? Porque todas as vezes que ele saiu do Internacional e por todos os clubes onde passou, ele nunca foi o Leandro Damião que ele tem sido no Inter, porque ele é ambientado, porque ele é uma prata da casa que jogou bastante tempo. Gol do Brasil. É? Olha que maravilha. Éder Ciola marcou. Então, assim, ó, o Damião, ele tem problema dessa lesão, essa dor crônica nas costas. Então ele tem um comprometimento, né? Então acho que o Damião, ele tem que ser um pouco mais módico na pretensão dele. Tomara que seja uma inverdade que ele está pedindo muito para ficar,
Mas a verdade é que Leandro Damião, só ela, Leandro Damião, aqui no vestiário do Internacional. Mas se ele vê a importância que ele está tendo em campo e vê o que o Inter está disposto a pagar pelo Guerreiro, isso não inflaciona o negócio? É que o Leandro Damião, por mais que a gente admire e goste do coloradismo dele, ele ainda tem que andar muito para São Paulo Guerreiro, né? Quantos gols o Damião tem no ano? O Paolo Guerreiro é um jogador que já não tem mais nada para mostrar. Ele precisa estar preparado e jogar a bola. Né? O Damião é muito instável, claro. Ele é ídolo de um país. Né? Exatamente. Não existe comparação, né? Não tem comparação. O Damião, segundo o Gol, que é um site de estatísticas, tem 9 gols em 28 partidas esse ano. É um gol a cada 3 partidas, não é ruim. Não é ruim. Para quem não jogou o tempo inteiro e tal... É. E tem esse problema ainda que, me parece, ninguém consegue resolver um mistério, né? Essa dor crônica nas costas que o Damião tem, se é na coluna, de que maneira vão fazer um tratamento, um fisioterapeuta, um massoterapeuta, qual é a especialidade que possa... Mas o Damião, estando em forma e sem dor, ele é um grande jogador. Vamos fazer um intervalo e a gente retorna na sequência. Logo mais tem o Juventude, hein? Decisão em Alagoas contra o CRB. Mas é decisão para os dois lados, porque também, se o CRB facilitar, o Juventude pode encostar. Já voltamos. Brasil de Pelotas vai ganhando do Vila Nova por 1-0. O Brasil está indo a 43. Lá na ponta de baixo, o CRB, que hoje recebe o Juventude, tem 38. O Paysandu tem 34 e 2 já caíram. Porque se a gente entender que com 41 não se salva, foi o Sampaio Corrêa. Que ganhando as 3, vai a 41. E tem que ganhar as 3 também pelo número de vitórias. Então foi o Sampaio. São 4 rodadas que faltam, né? São 3 rodadas pro Sampaio. Pro Sampaio Corrêa, 3, porque ele já jogou com o Goiás. Já jogou. Perdeu pro Goiás. Então ele tem que ganhar as 3 para chegar a 11 vitórias, melhorar um pouquinho o saldo e tal. E chegar a 41 pontos. Então, e outra coisa, né? O que vai fazer ele ganhar as 3, né? É. Olha, tá ficando só a disputa entre CRB e Juventude. Virou mano a mano. Eu acho que o Juventude vai... O Paysandu não briga ainda? É, mas daí 2 cai. Aí piora. O Rec, eu acho que o Juventude... Acho... Depois que eu vi uma partida, cara... Desses 3, 2 vão cair. O Juventude tava jogando contra quem, meu? O Juventude saiu ganhando de 2-0. Eu tava olhando o jogo. O Juventude perdeu de 4-2. Foi em casa, Goiás, com o Goiás? 5-3. 5-3. Ali eu disse, paca. 2-0. Tava 2-0, o jogo dominado. Mas aí perdeu pro Boa Esportes em casa também. Perdeu ou empatou? Perdeu? É uma lástima. Vai ser uma lástima. Tomara que não aconteça. Nós perdemos mais um clube na Série B, né? Você está convencido que o Lomba é titular do Internacional ou tem que jogar o Danilo Fernandes? Não, eu estou mais do que convencido que o Lomba está numa fase muito boa. Eu acho que o Lomba é titular. Minha convicção é que ele está demonstrando um Lomba que a própria torcida do Internacional desconhecia. Porque, claro, o jogador que é banco, que é reserva e que tem poucas oportunidades, falta ritmo. Né? O maior exemplo é esse jogador, esse goleiro do Fortaleza, que é da base do Inter. Marcelo Boeck, esse aí. Né? Ele aqui não teve chance, jogou uma partida na reserva do Klemer. Aí ele foi para Chapecoense, ele era o terceiro goleiro da Chapecoense, e aí foi lampejado pelo destino e não embarcou naquele voo, porque ele era o terceiro goleiro. Se ele fosse o segundo, teria morrido, provavelmente. E aí foi parar no Fortaleza, teve uma oportunidade, quer dizer, são coisas que, às vezes, é a sequência de jogos. Eu acho que faltava isso pro Marcelo Lomba. Eu fui um crítico, quando trouxeram o Marcelo Lomba, eu tinha aquela imagem do Lomba no Bahia, mas eu não assistia tantos jogos do Bahia como eu assisto do Inter. Então, a minha opinião era pontual. Que marca os lances ruins, exatamente, né? Exatamente, a minha opinião era pontual. Eventualmente, o Inter contra o Bahia, vou assistir o jogo. E não, nunca me chamou a atenção o Lomba. Mas depois que o Danilo se lesionou e ele assumiu, ele veio outro, ele veio transformado. Eu acho que ele é titularíssimo. Eu falei aqui no teu programa uma vez que eu achava o Lomba mais goleiro que o Danilo. Os caras achavam, até é gremista. Não, eu sempre achei. Mas sabe que eu, o Danilo Fernandes, que eu vi na arrancada do Inter, no esporte, foi o outro Danilo Fernandes. Eu achei que ele caiu de produção no próprio Campeonato Brasileiro, onde o Inter desceu, e cito lances de gols como Atlético Paranaense, América Mineiro, que ele tomou um gol de ombro, fez 2 ou 3 golpes de vista em jogos aqui em Porto Alegre,
E na Série B ele fez um campeonato só normal. Sabe o que é? Só normal. É ruim pro cara que é gremista e tá falando isso, mas falando de futebol, o Lomba, ele tem um histórico de Flamengo, onde ele chegou a ser titular do Flamengo. Ele tem o Danilo, cara. O Danilo foi reserva no Corinthians. Saiu do Corinthians, ele foi, acho que pro Sport, e chegou a ser reserva no Sport também. Eu acho o Lomba mais goleiro. Sempre achei mais goleiro. E o que tu falou no Bahia, o Lomba teve uma boa passagem pelo Bahia. Acho que chegou a ser campeão o Lomba. Mas a torcida pegava no pé dele porque ele falhava em momentos decisivos. Sim. Lá? Lá. Era mão de alface. É. Mas no último ano. Antes ele era ídolo. Era ídolo. É. E no Flamengo ele foi titular, não foi? Ele teve fase de titular no Flamengo. Mas também teve altos e baixos. Sim, tá, e o Michael em Ferrari? Tu acha que está no caso da carreira? Não. O Michael, o volante, o capitão. Tem uma dificuldade de jogar o ano inteiro. Michael vai jogar. Pode ter certeza. Mas olha, eu não sei se ele não ficou mais tempo fora aí do que... O Michael é um jogador que ele é pesado. Ele tem que estar sempre jogando, cara. Ele, a lesão, realmente, ele tem lesão, Michael, um jogador de 32, 33 anos. O que que tu tem que ter um, se o Michael é titular, um bom reserva? Eu acho. Já tem, né? Tem. Não, pra ali tem. Tá, e pra reserva do Michel tem que contratar outro? Vai ficar o Caio, né? É, o Grêmio fica com 3 volantes, tem mais o Cícero, né? Que a gente não sabe o que que vai acontecer. Ah, tem que esperar um pouquinho. Tem que esperar um pouco pra ver. Deu pro Cícero como titular, né? Acho que o Cícero, ele jogava... Pro meu gosto, Cícero e Maicon, eles não se completam. Eu prefiro Cícero e Maicon junto. Prefiro os dois disputam a mesma função, a mesma, né? Função, eu acho. Depois vamos falar de eleição aí. O presidente Adalberto Paz continua em campanha pro Ico, né? Mas não sei se vai ser candidato e tal, mas tá, a campanha está lançada. E quem será o candidato ungido pelo presidente Romildo? Essa é a grande expectativa. A gente tem e será que esperar. O presidente não vai voltar atrás? Olha, se o presidente voltar atrás, alguns que dão tapinha nas costas vão se suicidar. A tradição diz que quem abre isso é o presidente. A gente tem que aguardar o presidente abrir. E no Inter, voltar atrás, vou ver a opinião do Vec. Por que tu diz voltar atrás? E concorrer. E ficar. Tá, mas qual é o problema? Sim, eu acho que tá tudo normal. Se ele voltar atrás, tá escrito. Mas voltar atrás porque ele disse que não me faria? Ele disse aqui. É porque o estatuto não permite mais de uma reeleição. Só que como ele apenas eleito neste estatuto, primeira eleição... O estatuto da dupla interpretação. Exatamente. O Adalberto Praz e o Herman são exemplos. Eu quero saber o seguinte. Esquece o lado político. Torcedor, sou torcedor. E o estatuto dá. E tu faz uma pesquisa com 100 torcedores. Tá 98. 98, um não sabe o que é bola e o outro se abstém. E ninguém nem lembra que o Ico Romã foi visto. Então tem que saber se o estatuto pode. Se o estatuto pode, cara. Pra mim, como torcedor do Grêmio, eu quero o Romildo mais 3 anos, sem dúvida nenhuma. Já voltamos. Bom, o Maurício também já ouviu de outros dirigentes aí que vai continuar o presidente Romildo. Agora, se eu me equivocar, como me equivoquei... Eu nunca escutei, por isso no negócio não posso do falar. Arthur, eu dizia, não, o presidente disse que não vai o Arthur agora, não vai. E foi. Será que eu vou ter que dizer a mesma coisa? O presidente que não vai concorrer, e vai. Ó, tá. Eu não tô secando, eu quero até que o presidente continue. Mas só pra manter a no dúvida... No bem do Grêmio? Só pra manter a dúvida, ele se equivocou no caso do Arthur, mas quando ele disse que não ia concorrer ao Senado, ele não concorreu. É diferente, né? Você está comparando uma égua com uma alpargata. Agora, também resta saber o seguinte. Se ele quer concorrer a cargo público. É. Eu não sei. Alguns fazem projeção de que ele pode ser candidato. Informação. Prefeito de Porto Alegre se elege, Beck? Você que esteve ao lado de grandes políticos. Eu acho que ele tem muita chance, porque ele se notabilizou dentro do Grêmio, aqui na capital, como um excelente gestor, né? Ele já tinha sido um excelente prefeito em Osório, onde fez carreira. Foi 2 vezes prefeito, lá no litoral ele é prestigiado. Mas, vindo para o Grêmio, ele ganhou uma visibilidade que o município de Osório não lhe deu. Isso. A nível estadual hoje, ele é um cara com nome... Mas não tem que ter domicílio em Porto Alegre? É só transferir o título. Transfere o título de eleitor para cá. Mas não tem que morar um ano antes. Um ano antes. Ah, pois é. Mas a eleição em Porto Alegre é só daqui a 2 anos. Eu não vi o dia que o presidente disse que não iria, mas foi uma época que... Ele já me disse mais de uma vez. É.
Mas eu depois disse, no dia 30 de abril, quando eu descobri que eu e o Maurício descobrimos, para ser bem justo, que ele iria concorrer e tal, com a capitania de Gladimir Kielin, que ontem esteve aqui, só deu os risinhos. O que o Gladimir disse? Não, só dava sorrisinhos, meio que confirmando. Gladimir quer, o Gladimir levantou toda essa onda. O Gladimir é um dos que está tentando convencer o presidente. Ele tá levando. Eu acho que o presidente fez de conta que ficou bravo com o Gladimir. O levantamento que o Gladimir Kielin fez, Rec, é de que juridicamente é possível. E todo mundo agora acha que é possível. Mas naquela época se tinha um outro entendimento. Talvez foi o que o presidente quis dizer. Não, eu não vou ir contra o estatuto. Não, mas ele disse só que desta vez o estatuto está mostrando que pode. Mas presidente, mas tem furo nesse estatuto da dupla interpretação. Não vou tangenciar em nenhuma vírgula. O estatuto agora não será interpretado. Se a tese do Gladimir for, não tem que tangenciar. O regulamento está dizendo que pode. E no Inter é páreo corrido? Ah, creio que sim. Creio que sim. João Padeiro te mandou um abraço. Um abraço para o cabo eleitoral, gremista, mas grande amigo meu, João Padeiro, o chefe do cabo eleitoral, mora lá no Jockey Club. Levou os caras. Não, ele não comprou voto, né? Não, ele e o Vico, Antônio Olavo. João Padeiro não comprou voto. O João Padeiro apresentou agora, semana passada, ele anda com uma foto embaixo do braço, com os pães que ele fazia trançado, coisa e tal. Seu pão jacaré que ele levava na concentração Sim. do Grêmio? Ele anda com a foto dos pães, faz muito tempo, acho que o Pelé era Júnior dos Santos quando ele tirou aquela foto. Mas ainda assim, é documento, prova documental, fotográfico. Um abraço pro João, que é uma grande figura. Eu diria o seguinte, eu acho que o Marcelo Medeiros, né, ele pegou o time na Série B, né, e o Inter conseguiu ascender e está fazendo uma grande campanha no Brasileiro, mas como aquela história pro torcedor e para o homem médio, eles não entendem que o ótimo é inimigo do bom. O bom é que o Internacional não deu susto esse ano, né, e vai ficar na Série A e mais que isso, vai classificar entre os quatro para Libertadores. Então, eu acho que, politicamente, fazendo uma avaliação fria, eu achava que não teria nem candidato contra o Marcelo Medeiros e que a disputa no Internacional se daria só para o Conselho, com várias chapas para o Conselho. Que eu acho que, assim, no Conselho é o voto, né, que o associado tem que dar mais consciente em relação à fiscalização do clube. Porque a gestão é avaliada pelo resultado, e o resultado do Marcelo Medeiros é excelente, perto do que se dizia quando o Inter subiu, porque o Inter subiu da Série B como vice-campeão, os colorados ainda estavam um pouco cestrosos, mas o que se mostrou foi uma campanha segura. O Internacional nunca teve ameaçado de nada de ruim nesse ano na Série A, e só coisas boas aconteceram. Então, eu acho que a eleição para presidente no Inter está decidida. Projeto Casa Nova Madelomba e Construlomba. Casas financiadas pelo Minha Casa Minha Vida ou também financiamento direto. Melhores condições para você construir a casa dos seus sonhos. Cabe no seu bolso essa condição. Casas de extrema qualidade na Grande Porto Alegre e também no litoral. Mais informações, 3596-1048. Plantão de vendas 98631-7709. Confira aí a qualidade das casas. Tem casas de madeira, casas de alvenaria. Fale com o Fernando. Madelomba Casa e Construcão. .com.br, casas maravilhosas, de acordo com a sua necessidade, com duas, três, quatro dependências, de acordo com o que você planejou para sua família, para você. Tem um terreno, pode construir, né? Normalmente a casa de madeira é financiamento direto e a casa de alvenaria com o Minha Casa Minha Vida, mas você negocia lá na Madelomba e vai sair, Madelomba, Construlomba, vai sair negócio, material todo de primeiríssima qualidade. Cachorro Quente do R, o original, em frente ao Colégio Rosário, desde 1962, conquistando os clientes com atendimento pessoal e o inigualável molho. Atende diariamente das 11 da manhã à meia-noite. Não tem franquias, não tem filiais. Cachorro Quente do R, o mais tradicional de Porto Alegre. Na última vez que veio aqui, o senhor Ferrari fugiu de uma resposta minha. Sério? Se fez de leitão, vesgo para mamar em duas tetas. Não lembro, que tem uma memória boa. Vai voltar a pergunta. Não, o programa já está terminando. Não importa a sua carga. Na Ford Conrad Caminhões, você encontra o cargo ideal para o seu negócio. São diversos modelos, com tecnologia de ponta, com desempenho e economia. Venha fazer o seu negócio. Entre 2019 de caminhão novo. Conrad Caminhões, em Sapucaia do Sul, na rodovia BR-116,
bairro Três Portos. Ligue 30-34-4000. Aproveite os limites de velocidade. Um caminhão mais lindo que o outro aí, ó. Que coisa, hein? Já sonhei em ter um caminhão. Interiores dizem caminhão, né? Um caminhão bonito, né? Olha aí, que espetáculo. Loja Intershop da Rodoviária, produtos licenciados do seu clube do coração em frente aos boxes de chegada dos ônibus. Televendas 3225-2378. Está com a película do seu carro cheia de bolhas, vencida, roxa? A Insulfilme faz a remoção. Preço campeão, garantia de 5 anos, garantia certificada. Se disser que viu no Cadeira, ainda tem mais desconto de 20% na linha automotiva. Paga em 3 vezes no cartão. Ligue, agende instalação 30 21 23 23 ou agora fala com a Natália no WhatsApp 996833199. Insulfilme não tem filial, somente na Rua Hoffmann, 519, das 8h30 da manhã às 6 da tarde, de segunda a sexta-feira. Atenção, está com dificuldades para ouvir a televisão ou ouvir seus familiares? Você pode estar com perda auditiva, sim. Há mais de 18 anos, a audição, aparelhos auditivos, melhora a qualidade de vida dos gaúchos com os mais modernos aparelhos auditivos do mercado. Aparelhos automáticos, discretos, resistentes à água e que oferecem a melhor tecnologia da compreensão da fala no ruído. Atendimento pode ser feito na própria clínica ou o paciente pode solicitar atendimento domiciliar no conforto da sua casa. Você também pode testar o aparelho auditivo sem compromisso antes da compra. Agende avaliação auditiva gratuita e aproveite os melhores preços do mercado. 3224-5681. 3224-5681, audicalrs.com.br. FAC, materiais de construção, sua reforma do alicerce ao telhado. Ligue 34666133, fache.com.br. Algumas mensagens aqui no nosso Facebook. O Carlos Burlamarque, por exemplo, em facebook.com/LuizCarlosRec, diz o seguinte: Rec, sou um dos poucos que acha que se tem algum jogador que errou muito mais do que o Bressan no jogo com o River, foi o Everton. Aquele gol não se perde. E mais, contra o Atlético Mineiro ele perdeu um gol idêntico, sozinho na frente do goleiro. E nem por isso ouvi críticas ao atacante. Abraço ao sapato mais brilhante em Porto Alegre, doutor Vecchio ditando moda, diz o Carlos Bruno. Ah, que categoria. Doutor Carlos Bruno Máquina, ali, grande figura. Grande figura. Eu encontrei mais lá no supermercado Zafari, nem na farmácia. Não, ele fica ali na cercanias da Galeria 7 de Setembro. Tem business por ali. É? Tem pelo centro, pelo centro. Um que tá sempre no Zafari é o João Padeiro, que já foi estado no Bressan, programa. Ele é quase fiscal de caixa ali no Zafari do Menino Deus. Não tem como passar por aquele Zafari sem falar com ele. Economizar Bressan, é comprar bem. Só te cortar, o Bressan, não? Além de um baita profissional, ele é um zagueiro no nível da grande maioria de zagueiros que tem no Brasil. Agora, tu vai comparar o Bressan ao Jeromel, ao Kahneman e inclusive, alguns alguns outros colorados gostariam de vê-lo com a camisa do Inter, porque foram no jogo do Internacional com a camisa escrito Bressan. É. Agora, aconteceu o problema, aconteceu, ele já tinha outros problemas, mas ele, futebolisticamente falando, eu acho que ele é um zagueiro, bom zagueiro, cara. Ele não comprometeu lá no Mundial. Não, ele jogou uma Libertadores. Jogou no Mundial. Ele jogou uma final de Libertadores. Não, no Mundial ele não comprometeu porque ele não jogou. Não, ele jogou? Não. Não, ele jogou a final da Libertadores. Final da Libertadores. Ele meteu faixa onde só Pelé meteu faixa. Ele e o Pelé. Agora, a opinião pública e a imprensa ajudam muito nisso, né, cara? Eles são, assim, pra acabar com a carreira de um cara, o cara tem isso. Cara, o cara tá treinando, meu. Não, hoje foi violento o troço. Porque, pô, a gente tava lá, não, mas não pode fazer isso e tal. E, na verdade, não se ia fazer isso. O Grêmio só estava esperando 2-3 dias para passar o calor. Anunciaram as férias dele antecipadas no WhatsApp. É. Em foto e tudo, circulou de detalhe. Grêmio deu férias antecipadas pro Bressan. Tá no WhatsApp. Quer receber em casa. Mas não, qual é o motivo, né, cara? Por que o Grêmio faria isso com um profissional, cara? Mas ainda bem que Ferrari me salvou hoje pela manhã. Reuniu o recado. Bressan voltará mais bêbado do que vocês estão imaginando. O Grêmio não vai rifar, não vai queimar. Agora, se ele vai jogar ou não, aí já está na mão do treinador. Não aí é um outro mais patamar. É uma outra coisa. Cara. Ferrari, o TT vale mais que a Arena? Por que esse link? Essa comparação? Vende por 400 milhões o TT, já que vocês ficam zombando de um dourado. Mas vale... Mas quem diz vale que ele vale dourados? 400 milhões? Aonde está fixado a multa? Não, a multa não é 400 milhões. 400 milhões? Não.
É sim. Não é. A do Sarrafiore é 280. Não é 400 milhões. Agora o TT... 100 milhões de euros? O Reco, o TT, ele é bom jogador, mas ele tem que passar algumas etapas ainda... Quatro do lado. Até chegar no profissional. Essa comparação é uma questão... Multa é uma questão contratual. Sim. Tu bota lá o valor que tu acha que tu deve botar. Porque ambas, se as duas partes acertarem. Como atleta, como jogador, ele é um bom jogador, mas ele precisa passar etapas até chegar no profissional. É isso. Olha aqui, ó. Boa noite, Rec. Que o Romildo vá logo ser prefeito em Porto Alegre. Além de ser bom gestor, deixa o Grêmio na mão. Tem meu voto. André Amaro de Sinal. Tinha certeza. A torcida do Inter começou a campanha para Romildo prefeito em Porto Alegre. Começa por este programa a campanha Romildão, o prefeitão. Romildo era meu candidato ao Senado, sabia? É. Eu achava que ele seria senador eleito, se ele saísse candidato. Acho que seria mesmo. Eu acho que nesse momento que ele vive, com a exposição que ele tem... Para mim, era o meu candidato pelo PDT ao governo. É, não. Eu sou brisolista. No futuro. Mas eu era o meu candidato ao Senado. Com grande... A pressão foi ainda forte. Tem brisolistas? Eu sou um deles, estou aqui. Dois, né? Em carne e osso, mais carne que osso. Então porque... três. Então três. É, eu, enquanto pude votar no Brizola, é que eu estava sempre viajando quando o Brizola foi candidato. É. Fazia cobertura fora de Porto Alegre, não sei, em São Paulo. Meu candidato era o Romildinho, pô, com certeza. Tem uma trajetória muito bonita na política do meu partido, né? Então, seria meu candidato, sim. Mais uma aqui no Facebook, é que o Paulo Roberto Dias está dizendo aqui, ó, antes do Douglas se aposentar, tem que ir o D'Alessandro. Porque se esse fosse atleta, estaria na seleção argentina, segundo o Vecchio. Colocou na tua boca aí, velho. Então ele quer que o Douglas continue. Né? Ele, aliás, o Douglas já teve convocações para a seleção brasileira. Colocação do Paulo Roberto Dias. Não, eu acho que... Sei que vale. Eu acho só que o D'Alessandro é mais ídolo que o Douglas. Nossa. Acho que é colorado. Não, não dá para comparar. Né? Agora, o D'Alessandro também está num momento físico difícil. Tanto é que ele não suporta mais... jogar em alto nível. Todo final de ano, para quem não acredita no tamanho do D'Alessandro, é só ver o evento que acontece em Porto Alegre. Eu acho que ambos têm, têm tamanhos à sua altura, assim. Eu acho que o D'Alessandro. O que acontece com o D'Alessandro, ele tem mais anos de Inter, né? Ah, sim. Claro. Do que o Douglas. Tem 10 anos, 11. É, exatamente. Então, vai dar 11 no total. Mas acho que o Douglas é um ídolo do Grêmio, vai ficar marcado por muito tempo. Douglas. E é uma passagem praticamente ininterrupta. O Douglas saiu por um bom tempo do Grêmio. Exato. Né? Um ordinário jogador. Dos teus gurizinhos, quem é que sobe? Dos meus gurizinhos? Os gurizinhos, né, do Ferrari. Olha a pergunta. Dos teus gurizinhos, quem é que sobe? Não, quem é que sobe, quem é que sobe mais rápido? O Renato já tem três lá, né? O presidente sabe o que pergunta. Não, mas extra gurizinhos do Renato. Os teus. Agora. O presidente sempre pergunta. Sabe o que o presidente pergunta quando vê o Francesco? Ele vê o Francesco. Quem é o próximo? Quem é o próximo? Está sempre perguntando quem é o próximo. Tem bons jogadores na base, mas acho melhor não ficar dando nome de jogador. Tu dá um nome de jogador, o Grêmio... Não, eu vou te dar um o Grêmio dos teus jogador. O Robson, não é dos o Grêmio teus trouxe um jogador uruguaio e o Inter trouxe agora um... É uruguaio também, né? Argentina. Martin Chaves nunca e o ninguém Sarrafio. Prometeu que eles iam jogar no profissional e ser titular. E o cara é cobrado. O Antonini, zagueiro, ele veio pra jogar na transição e os caras cobram que ele esteja no profissional. Não, cara, tem que esperar um pouquinho. Eu vou te dar o nome de um gurizinho. Marcos Bobs tem 17 Victor. Anos. Um gurizinho que tu não tá esquecendo, que tu já elogiou. Juan, zagueiro. Ah, gosto muito dele. Eu guardo esses negócios. Ele é bom zagueiro mesmo. É um zagueiro 9-9, Rec. É. Ele tem mais um ano. Por isso que a gente dá um nome às vezes. Ele tem mais um ano ainda de base. Eu vi fazer várias partidas muito boas ele. É um bom zagueiro o agora. TT é de nível de quem? Ronaldinho Gaúcho? Ah, é outro tipo de jogador. Tem outro tipo, é, exatamente. Né? Claro que os jogadores têm tempos diferentes de maturação, mas o Rodrigo que nós estamos foi vendido por 45 milhões de euros é 2001. Então pois nem é. Só a idade e pesa. E esse gurizinho do Paraguai aí? Tu viu o do São Paulo com 17 anos, fez um golaço. É. Não, teve o guri no Paraguai que marcou com 14 anos. Estilo. É Linho, né, o do também, Paraguai. Também fez um estilo, gol. Estilo, TT. Se vocês um não gol, viram... aí se empavorou, tentou fazer dois passos de peito, armou até um se vocês não viram jogar o TT, quem não viu jogar o TT, TT joga pela direita num estilo parecido ao do Everton. Mas é pela direita. Pela direita. Trazendo a bola pra dentro pro chute. Bate muito bem na bola. Vai ser melhor que o Everton? Ah, cara, eu não me permito falar isso. Eu acho que existe uma diferença muito grande do jogador da base
ao jogador que chega no profissional, aí tu diz uma coisa dessa, o cara chega lá, tem alguma dificuldade, ah, tu dizia que ia ser melhor que o Everton. É porque tem aquela coisa, né, Ferrari? Tem quando, muita... Quando o jogador tá na base, ele joga contra atletas da idade dele. Uma coisa é eu jogar com um zagueiro da minha idade, outra coisa é enfrentar um Jeromel e um Kahneman, o que se exemplo. Pode dizer é o seguinte, que ele na base, no tamanho, no nível dos jogadores que ele trabalha junto, até a sub, ele é muito acima da categoria 17, que é a categoria dele. Tanto é que ele está na transição. Deixa eu mandar um abraço também para o Neivo Bischoff, que é o sócio lá do João Laeri, nesse empreendimento maravilhoso da Praia de Gaivotas. Eu não sei se o Fernandinho está com os telefones na mão aí, para você já comprar o seu terreno lá no Paraíso. Né? Imagine passar os últimos tempos no Paraíso, ou bastante tempo, né? Porque os últimos tempos o cara está perto de morrer, né? Passar bastante tempo, aproveitar a vida, segurança total, lazer absurdo, é o que tem. Salões de festas, verde, passeio de bicicleta, jogo de tudo que é tipo. Uma loucura, uma loucura. Você falou em segurança agora há pouco, quem está se segurando e buscando até uma certa segurança para ficar na Série B é o Brasil. 2-0, gol do Wellington Júnior. Opa, estamos na aos Série B. Aos 10 do segundo tempo. Não, estamos na B. Estamos na B. 6-3. Ótimo. Eu me fardo. 4-3, né? É? 4-3, 6-3 brigava lá de cima. 4-3. Bom, quem sabe o ano que vem, né? É. 4-3. E o Juventude tem que chegar a 38. E aí gruda no CRB. Senão tá feia a coisa. É. E depois pega CSA, Fortaleza e Ponte Preta. Tá feio. É. Jesus tá chamando. Valeu, Ferrari. Valeu, Vecchio. Obrigado. Valeu. Obrigado, Maurício. Amanhã, 1 da tarde, tem preliminar a imagem do futebol. Até lá.